Amado povo de Deus, é tempo de preparação para o Natal do Senhor. Tempo de conversão, de descobrir novos Elias e João Batista que continuam a preparar os caminhos do Senhor. Exultantes de alegria, iniciemos esta celebração no terceiro dia do Tríduo a Nossa Senhora de Guadalupe, nossa padroeira, rezando pelos doentes e desempregados. Cantemos. Ave, ave, sempre virgem, Santa Maria, mãe do verdadeiro Deus. Senhor do céu, Senhor da terra, és o templo do Deus vivo, és o amor revelação. Ouve, Mãe, nosso lamento, és auxílio e compaixão. Nada me tristeza, nada me preocupe, se estou no teu olhar, doce Mãe de Guadalupe. Nada me tristeza, nada me preocupe, se estou no teu olhar, doce Mãe de Guadalupe. Ave, ave das Américas, Mãe carinhosa, a teus pés, ó Mãe, chegamos, os teus filhos mais pequenos. É de luz teu santuário, é sagrada esta colina, o amor nos trouxe a ti, és Mãe, Senhora e Menina. Nada me tristeza, nada me preocupe, se estou no teu olhar, doce Mãe de Guadalupe. Nada me tristeza, nada me preocupe, se estou no teu olhar, doce Mãe de Guadalupe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Sábado cheio das bênçãos de Nossa Senhora, neste tríduo maravilhoso, onde nosso santuário mais uma vez louva e bendiz a Mãe de Deus, a Virgem de Guadalupe, padroeira de toda a América Latina e padroeira do nosso santuário. Venha a Mãe de Deus abençoar você nesta Eucaristia. Vale a pena darmos aquele viva para Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora de Guadalupe! Viva! Viva a Mãe de Deus e Nossa Mãe! Viva! Assim como um dia Santa Isabel disse quando recebeu Maria em sua casa: de onde me vem a honra de vir a mim, a Mãe do Salvador? Assim todos nós nos sentimos honrados por sermos recebidos pela Virgem Maria. E sabemos que a festa é dela, mas quem ganha somos nós. Os presentes de graças e de bênçãos que a Mãe de Deus certamente vai derramar, sobretudo no dia de amanhã, o grande dia da Mãe de Guadalupe, vai derramar sobre toda a América Latina e sobre cada um de nós. Alegria recebermos a caravana dos irmãos de Pirassununga, São Paulo. Vamos aplaudir aqui presente. Caravana de Divinópolis, Minas Gerais. Vamos aplaudir. Caravana de Bambuí, Minas Gerais. Caravana de Fortaleza, 42 pessoas presentes aqui. O povo de Deus que nesse momento já de reabertura, nessas novas esperanças de tudo estar se retomando, o povo de Deus comparece ao santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e de Jesus das Santas Chagas para receber aqui de perto toda a bênção
que talvez à distância você acompanhe pela nossa programação. Vale a pena, meu irmão, se programar para vir aqui. É totalmente diferente pisar o solo sagrado desse santuário e receber de perto as graças que por nossa transmissão tentamos e fazemos de tudo para que chegue até você. Se prepare, queremos você aqui em Curitiba um dia também. Cantemos nosso ato penitencial, manifestando a nossa renúncia a todo pecado, para sermos dignos de sermos o mais idêntico possível à Virgem Maria. Não trazemos, Senhor, o mesmo amor da sua mãe, não trazemos o mesmo sim que ela te deu em nossa vida. Por isso pedimos a graça da restauração, do seu perdão, da mudança completa das nossas vidas. Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Louvamos a Deus pelos novos irmãos da obra Evangelizar, que se unem a nós na família de colaboradores para o sustento de toda esta obra de evangelização. Débora Zucker, de Prudentópolis, no Paraná, Maria do Carmo Ferreira, de Unaí, Minas Gerais, Rosilene Aparecida, de Formigueiro, Rio Grande do Sul, 50 anos de matrimônio de Carlos da Silva e Leila Malta, aniversário de João Sobral, acólito aqui do nosso santuário, por alma de Doraci Arantes dos Santos. Coloque as suas intenções no altar de Deus, seu pedido, sua súplica, seu agradecimento nesta hora sagrada. Una-se a nós nesta rede de intercessão que formamos ao redor do altar de Deus nesta Santa Missa. Concedei-nos, ó Deus Todo-Poderoso, que desponde em nossos corações o esplendor da vossa glória, para que, vencidas as trevas do pecado, a vinda do vosso unigênito revele que somos filhos da luz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura do livro do Eclesiástico. Naqueles dias, o profeta Elias surgiu como um fogo, e sua palavra queimava como uma tocha. Fez vir a fome sobre eles, e no seu zelo, reduziu a pouca gente. Pela palavra do Senhor, fechou o céu, e de lá fez cair fogo por 3 vezes. Ó Elias, como te tornastes glorioso por teus prodígios? Quem poderia gloriar-se de ser semelhante a ti? Tu fostes arrebatado num turbilhão de fogo, num carro de cavalos, também de fogo.
Tu nas ameaças para os tempos futuros, fostes designados para acalmar a ira do Senhor antes do furor, para reconduzir o coração do pai ao filho e restabelecer as tribos de Jacó. Felizes os que te viram e os que adormeceram na tua amizade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 79, que tem por antífona: Convertei-nos, ó Senhor, resplandecei a vossa face e nós seremos salvos, todos. Convertei-nos, ó Senhor, resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Salmodiemos. Convertei-nos, ó Senhor, resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Convertei-nos, ó Senhor, resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Ó pastor de Israel, prestai ouvidos, vós que sobre os querubins vos assentais, despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Convertei-nos, ó Senhor, resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Voltai-vos para nós, Deus do universo, olhai dos céus e observai, visitai a vossa vinha e protegei-a, foi a vossa mão direita que a plantou, protegei-a e ao rebento que firmastes, protegei-a e ao rebento firmastes. Convertei-nos, ó Senhor, resplandecei a vossa face e nós seremos salvos. Posai a mão por sobre o vosso protegido, o filho do homem que escolhestes para vós, e nunca mais vos deixaremos, Senhor Deus. Dai-nos a vida e louvaremos vosso nome. Convertei-nos, ó Senhor, resplandeci a vossa face e nós seremos salvos. Convertei-nos, ó Senhor, resplandeci a vossa face e nós seremos salvos. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Gerou e alimentou. Jesus responde: ó mulher, pra mim é feliz quem soube ouvir a voz de Deus e tudo guardou. Aleluia, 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 aleluia.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Ao descerem do monte, os discípulos perguntaram a Jesus: por que os mestres da lei dizem que Elias deve vir primeiro? Jesus respondeu: Elias vem e colocará tudo em ordem. Ora, eu vos digo, Elias já veio, mas eles não o reconheceram. Ao contrário, fizeram com ele tudo o que quiseram. Assim também, o Filho do Homem será maltratado por eles. Então os discípulos compreenderam que Jesus lhes falava de João Batista. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs presentes aqui no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e de Jesus das Santas Chagas, irmãos que nos acompanham pela TV, aplicativo, redes sociais, Rádio Evangelizar, Rádios Irmãs conosco. Nosso Senhor traz em poucas palavras no Evangelho um resumo valioso para abrir a nossa consciência. O Senhor nos recorda de que Elias, João Batista, e de algum modo Ele está dizendo que todos os profetas que vieram aqui a esse mundo em nome de Deus foram maltratados, rejeitados, feridos, enfrentaram aqui a maior das oposições, e esse mundo não honra os profetas. Só que Ele diz mais, Ele diz que até com Ele vai ser também a mesma coisa. Ou seja, não aceitaram nenhum dos profetas de Deus e não aceitaram o próprio Deus. Lembra quando o Senhor chega bem próximo do momento derradeiro da sua entrega na cruz? Ele se aproxima de Jerusalém e diz: Jerusalém que mata os profetas, que cala a boca dos profetas. Ele hoje vem dizer: olha, comigo o cenário de abandono, de desprezo, de perseguição é o mesmo. Meus amados, esta terra nunca soube dar a Deus o seu devido valor. E é bonito dizermos isso e trazermos esta palavra no advento, porque nós, como igreja, estamos nos preparando para o Natal de nosso Senhor. E aí, no Natal de nosso Senhor, nós já começamos a ver esta lógica de um abandono que esse mundo vai dar para Deus. Nós nos voltamos para a imagem do nosso presépio. Pode trazer aqui as imagens do nosso presépio. A cena do presépio, ela é sempre muito linda aos nossos olhos, ela é cheia de muito afeto, não é? A cena do presépio, ela é cheia de muito amor, sim. Nós olhamos e a nossa vida e o nosso interior, ele se exulta de muita alegria, de muita emoção por aquela cena que está ali. Porém, por mais que seja muito lindo, aquela cena ali é um escândalo diante dos nossos olhos, porque traz para nós a verdade de que o Filho de Deus nasceu em um curral onde se criam animais. É ou não é? É um escândalo a cena do presépio. Tanto é que quando a gente monta um presépio, o máximo de coisas sujas, o máximo de coisas assim completamente exóticas
que nós colocarmos, mais real ele vai ficando. Quanto mais um presépio se parece com um curral onde se criam animais, mais realista a cena do presépio vai ficar. Há uma ternura sim na cena do presépio, porque é o menino Jesus, mas ao mesmo tempo ele traz um escândalo, porque a criança hoje nascida no seio da família mais humilde que tivéssemos, estaria em melhores condições do que o Filho de Deus, e aquilo ali nós sabemos por que foi. O Evangelho de São Mateus nos diz que não havia lugar para eles, em nenhuma casa, em nenhuma família. E aí nós vemos hoje nosso Senhor dizendo: olha, perseguiram os profetas, abandonaram os profetas, e comigo vai ser a mesma coisa. Olha lá a cena do Natal, já começou desse jeito. Ali nós já vemos o cenário de abandono. A terra deveria parar para receber nosso Senhor e dar a Ele a honra e a dignidade que talvez nunca nenhum nascido na história do mundo, seja a pessoa mais importante que for, mereceria tamanha grandeza que nós daríamos para Ele. Mas sabemos que naquela noite estava ali o seu pai, a sua mãe, em adoração. Alguns pastores que passavam pelo caminho, os santos reis magos guiados pela estrela, e só. A igreja nos pede um período de advento, porque eu e você temos a oportunidade de darmos agora para Jesus a acolhida que Ele não teve naquela primeira noite. As famílias católicas do mundo inteiro, agora, nesse Natal, nós vamos de ano a ano, nós vamos agora sim fazer a festa, nós vamos dar o louvor, a adoração, a entrega, a glória, para tentarmos assim pagar a nossa vergonha, sabe? Para tentarmos minimizar a vergonha do dia do nascimento do Mestre. Nós agora vamos dar aquilo que Ele não teve naquela primeira noite. Nós vamos entregar para Jesus o amor que Ele não teve. Só que eu tenho medo, gente. Eu tenho medo de que o cenário de abandono do Natal, ainda hoje, se repita da mesma forma, ou eu estou exagerando? Eu tenho medo, medo de que esse Senhor jogado em um lugar qualquer, continue em um lugar qualquer 2000 anos depois. Eu e você estamos aqui para justamente você agora olhar para mim e dizer: não, padre, o senhor está errado. Eu e a minha casa, nós vamos dar para Deus a honra e a adoração que Ele merece. Não, deram para Ele o pior lugar na primeira noite, porque eu não estava lá. É assim que a gente tem que dizer: é porque não bateu na minha porta, é porque não foi comigo, porque a minha casa e a minha vida, ela vai ser a acolhida mais generosa do mundo para o nosso Deus. E aí, quando eu falo assim em receber Jesus, em acolhida para o nosso Deus, nós pensamos, não é, na nossa espiritualidade, na nossa vida de fé, pensamos na festa em família que vamos fazer e no momento cheio de graça que vamos ter na noite de Natal, porque família católica em noite de Natal não senta na mesa, enche a barriga e vai embora, mas reza, é ou não é? Família católica celebra o Natal do Senhor também em oração, e eu já puxo a sua orelha, se a coisa vai ficar desse jeito, dá tempo agora de mudar a agenda da programação da sua noite de Natal, já vai avisando para todo mundo e dizendo: ó, quando der meia-noite, ou existe família que se reúne ao longo do dia, né? Existe uma hora onde nós vamos parar tudo,
para darmos para Deus a adoração que Ele merece. Amém? Já vai avisando no grupo, porque tudo é no grupo, né? Tudo combina lá no grupo, como é que vai ser? Vai existir a hora de darmos para Deus a honra que Ele merece. E tudo isso sim é sinal de que queremos dar adoração a Deus no Natal. Só que a maior preparação para o Natal, a maior acolhida, gente. Gente, a maior graça, o maior presente, já que queremos assim completar a vergonha, né, da acolhida que não demos no dia do presépio, a não ser a família de Nazaré, os pastores e os reis magos, já que queremos completar esse cenário de vergonha com a nossa adoração, a maior preparação, além da festa, da oração que fazermos, é a sua vida em santidade. E por isso estamos aqui, ó, nos preparando para o Natal com as vestes da quaresma. Isso aqui lembra quaresma, não é? A gente olha o roxo, a gente logo se lembra do tempo da quaresma. E isso é proposital, a intenção é justamente essa. De que ao olhar para esta cor que nos inspira penitência, mudança de vida, eu pensar, nesse Natal eu vou dar uma festa para Jesus, ok, com aquilo que a gente puder, porque o tempo está complicado, mas nós vamos dar uma festa para Jesus, ok. Nesse Natal, nós vamos nos reunir e vamos adorar a Jesus, ótimo. Nesse Natal, eu vou dar para Jesus a conversão da minha vida. Se você perguntar para um pai, para uma mãe, qual o presente que ele quer receber do seu filho, o pai e a mãe pode ser o mais pobre ou o mais rico, ele vai olhar para o filho e vai dizer, você não precisa me dar nada, não preciso de nada, o maior presente que eu quero é a sua vida, o seu caráter e o fato de você se tornar um grande homem e uma grande mulher, esse é o único presente que eu quero receber, não é assim? Não precisa me dar nada, você pode ganhar o dinheiro que for, não quero nada seu. O maior presente que um filho pode dar para um pai é uma vida e um caráter que honre o nome que ele recebeu do pai e da mãe. Pois se hoje queremos então assim nos preparar para o Natal, se estamos eu e você tomados pela ideia de que ele foi abandonado na primeira noite e de que nós vamos então dar a acolhida que ele merece, vamos fazer a festa, vamos rezar, mas entrega uma vida transformada para Deus. Amém? Olhe para o seu irmão e diga para ele, dê a sua conversão para Jesus. Olha isso, olhe para ele e diga isso. A sua conversão. Sabe? Sabe o que é se converter para o Natal, gente? Sabe o que é se confessar para o Natal? Sabe o que é passar a vida a limpo para o dia do Natal? É eu entrar naquela gruta do presépio, olhar para Jesus e dizer, valeu a pena tudo que o Senhor fez quando nasceu nesse mundo. A minha vida comprova que valeu a pena a sua vinda no meio de nós. Então vamos lá, meus irmãos, faltam 14 dias para o Natal de Nosso Senhor, tem que correr para se converter, gente, eu sei que tem muita coisa para mudar aí dentro, é ou não é? Tem que correr, 14 dias é pouco, tem coisa que você vai precisar de correr, 14 dias para estar em santidade, e só você sabe o que é preciso fazer. Só você sabe o que tem que resolver, o que tem que sair da sua casa, o que tem que sair da sua vida, limpeza. Você precisa fazer a revisão completa de tudo. A volta para Deus plenamente. Para trocarmos essas vestes de penitência pelas vestes mais lindas que nós tivermos em glorificação ao menino Jesus. Mas sabendo que exteriormente tudo está lindo, ok, mas sabemos que a maior graça e gratidão que vamos dar a Deus é a santidade da nossa vida. Eu já vou terminar a pregação porque a gente está com pouco tempo, não é verdade?
Quem sabe agora você olha para mim e diz: padre, corre com a missa, porque eu só tenho 14 dias para me converter. Corre, tem que ser assim. Prepare-se, volte para Deus de todo o coração e cremos. Ah, gente, cremos que a geração 2021, na igreja de nosso Senhor Jesus Cristo, vai dar para Deus a adoração, o louvor, a acolhida e a santidade que ele só teve da família de Nazaré e de mais alguns naquela noite santa. É ou não é? Sejamos eu e você capazes de cumprirmos esta tarefa e esta missão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Fiquemos de pé, façamos as nossas preces, implorando que venha de Deus bênçãos e graças para a nossa vida. Ao final de cada prece, rezemos: por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, ouvi-nos, Senhor. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, ouvi-nos, Senhor. Pelos líderes da igreja, para que a exemplo do profeta Elias, levem o evangelho como fogo abrasador ao coração de todos os fiéis, rezemos. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, ouvi-nos, Senhor. Por todos nós aqui reunidos, para que Jesus continue a inflamar no nosso coração o esplendor da sua glória, rezemos. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, ouvi-nos, Senhor. Por todos os doentes, para que tenham a saúde restaurada. Pelos desempregados, para que jamais percam a esperança na vossa misericórdia, rezemos. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, ouvi-nos, Senhor. Cantemos: nada me entristeça, nada me perturbe, se estou no teu olhar, ó Santa, doce Mãe de Guadalupe. Nos voltamos para a imagem da Mãe de Deus, nossa padroeira, neste terceiro dia do Tríduo. Estenda suas mãos para a imagem sagrada da padroeira da América Latina, da padroeira do nosso santuário, e faça os seus pedidos. Consagre a sua família à Mãe de Deus. Consagre aqueles que você mais ama à Virgem Maria. Entregue para Nossa Senhora as situações difíceis que você sozinho não está dando conta de resolver, mas que a Mãe divide com você hoje a tarefa de trabalhar em tudo isso. Entrega teu Natal, teu fim de ano à Mãe de Deus, com tudo aquilo que precisa ser mudado e transformado na sua vida. Abençoa Curitiba, Mãe de Guadalupe. Abençoa o Brasil inteiro, Nossa Senhora de Guadalupe, que ama e que neste fim de semana venera mais uma vez a sua santa e imaculada Conceição. Mãe de Guadalupe, padroeira e senhora nossa, somos teus filhos, Mãe, e cheios de confiança clamamos teu auxílio. Protege nossas famílias, cuida dos pobres, aflitos e sofredores, intercede pelos doentes e desempregados. Mãe de Guadalupe, que o teu doce olhar de amor e misericórdia esteja sempre voltado para nós. Que tua imagem sagrada nos inspire a esperança e encontremos sempre em ti o refúgio, o amparo e o consolo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nada me entristeça, nada me preocupe. Doce Mãe de Guadalupe, nada me entristeça, nada.
Juntamente com o pão e o vinho, apresentemos ao Senhor nossos dons e nossa vida. Você aqui no santuário, se desejar, pode fazer sua oferta material. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado. Ligue para 0 operadora 41 3221 6060. Se já é associado, participe da ação do Menino Jesus, fazendo a doação pelo boleto extra. Cantemos. Ofertas singelas, pão e vinho, sobre a mesa colocamos. Sinal do trabalho que fizemos e aqui depositamos. É Deus também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois da certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois da certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois da certa o teu próprio. Orai, irmãos e irmãs, para que esta nossa família reunida em nome de Cristo possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Possamos, ó Pai, oferecer-vos sem cessar estes dons da nossa devoção, para que ao celebrarmos o sacramento que nos destes, se realizem em nós as maravilhas da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, revestido da nossa fragilidade, Ele veio a primeira vez para realizar Seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de Sua glória, Ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os bens prometidos que hoje, vigilantes, esperamos. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, céus e terra clamam a vossa glória, glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor.
estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão e bebemos este cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Antônio Peruso e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Sétimo dia do falecimento de Felipe Toldo, Frederico Cabredo, Laurita Reis Sá, Manuel Volpato, Pedro Rodrigues Jucá, Rafael José de Oliveira, Vanilda Borges, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito, com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Preparemo-nos para este encontro de amor com Jesus na Sagrada Eucaristia. E você que nos acompanha, se desejar, pode fazer sua comunhão espiritual. Cantemos. Thank you.
vozes. Maria gosta de ouvir a nossa voz, pedir a intercessão a ela, ao Filho. Então vamos juntos. Nada me importa, eu vou caminhar. Mãe de Guadalupe, cuida de nós, seus filhos, e faça-nos viver nas promessas que o seu Filho quer cumprir em nossa vida. Zele por nós, Mãe de Deus, e faça-nos semelhantes à sua vida diante do seu Filho, assim seja a nossa. Mãe de Guadalupe, proteja agora todo o Brasil, o mundo inteiro. Livra-nos, Mãe de Guadalupe, dos males deste vírus que ainda causa tanto mal na vida de tanta gente. Abençoe a igreja na América Latina, Mãe, que pede e implora a sua intercessão. Coloque-nos avivados e transformados para permanecermos firmes e fortes no dever de levar o Evangelho do seu Filho aos quatro cantos desta terra e desse país. Mãe de Guadalupe, que os frutos desta Eucaristia sejam de santidade, de vida nova e de mudança na vida de cada um de nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Imploramos, ó Pai, vossa clemência, para que estes sacramentos nos purifiquem dos pecados e nos preparem para as festas que se aproximam. Por Cristo nosso Senhor. Atenção para alguns avisos. O Movimento de Conscientização Cristã, MCC, realizará o Retiro para Casais entre 18 e 20 de fevereiro de 2022. Informações na Secretaria do Santuário ou pelo telefone 41 3233 4884. Logo mais, às 16 horas, reze conosco o Terço dos Homens. E amanhã, participe da festa de Nossa Senhora de Guadalupe. Missas às 9 e 11 horas da manhã, oração do Rosário às 15 horas, adoração às 17 horas e às 18 horas, missa com coroação de Nossa Senhora. Para estas e outras informações, acesse o site santuarioguadalupe.com.br. Esteja conosco neste fim de semana cheio das bênçãos da Mãe de Guadalupe. No dia de amanhã, toda a programação da TV Evangelizar destinada a vivermos o amor à Virgem Maria. Fique conosco em cada minuto. Viva conosco este dia de intimidade com a Mãe de Deus, para sermos semelhantes ao seu Filho. Bênção final para todos nós, para esta caminhada de preparação para o Natal, onde queremos estar puros em santidade para acolhermos o Salvador. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos hoje e sempre o Deus Todo-Poderoso, Pai,
Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre a vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Nossa Senhora de Guadalupe. Viva. Viva a padroeira da América Latina. Viva. Viva a Mãe de Deus e Mãe de todos nós. Viva. Viva. Oferecem rosas nas mãos que sabem ser generosas. Fica sempre um pouco de perfume nas mãos que oferecem rosas nas mãos que sabem ser generosas. Continuamos em oração, vivendo hoje o terceiro dia do tríduo da festa de Nossa Senhora de Guadalupe. Com muita alegria, queremos acolher você que nos acompanha pela TV Evangelizar, também pelas rádios Evangelizar. Neste momento, nós vamos colocar aos pés de Nossa Senhora de Guadalupe as tuas intenções. Por isso, vai ligando para nós no 041-3221-6060 e mande o seu pedido de oração. Nós queremos rezar com você e por você. Então prepare o seu terço, vamos juntos neste momento rezar. Com alegria, eu quero acolher aqui a Wanda, ministra que estará conosco conduzindo este terço. Vamos juntos rezar a Nossa Senhora. Esse terço nós vamos colocar nas intenções de todos os doentes e desempregados, como fazemos nas novenas, pelos doentes e desempregados, e por sua intenção que se encontra em seu coração. Faça seu pedido de oração. Estamos ao vivo pela TV Evangelizar, pelas rádios Evangelizar. Faça seu pedido de oração. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Rezamos um Pai Nosso na intenção de São José, patrono da Igreja e de nossas famílias. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Rezamos três Ave Marias para a Santíssima Trindade. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, filha admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima do Espírito Santo.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas a todos para os céus e socorrei os mais precisarem. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Mistérios gozosos, mistério da alegria. Primeiro mistério gozoso, nós contemplamos a anunciação do anjo Gabriel à Virgem Maria. Estamos ao vivo pela TV Evangelizar, pelas rádios Evangelizar. Faça seu pedido de oração, que estamos aqui unidos, rezando por você, nesse terceiro dia do Tríduo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Segundo mistério gozoso, nós contemplamos visitação da Virgem Maria à sua prima Santa Isabel. Estamos ao vivo pela TV Evangelizar, pelas rádios Evangelizar. Faça seu pedido de oração, que estamos unidos rezando por você nesse terceiro dia do Tríduo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Nada me interessa.
nada me preocupe, se sou no teu olhar, doce mãe de Guadalupe. Nada me entristeça, nada me preocupe, se sou no teu olhar, doce mãe de Guadalupe. Terceiro mistério gozoso, nós contemplamos o nascimento do menino Jesus na gruta de Belém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Estamos ao vivo pela TV Evangelizar, pelas rádios Evangelizar. Faça seu pedido de oração. Estamos unidos com você, rezando por você. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Nada me entristeça, nada me preocupe, se estou no teu olhar, doce Mãe de Guadalupe. Nada me entristeça, nada me preocupe, se estou no teu olhar, doce Mãe de Guadalupe. Quarto mistério gozoso. Contemplamos
A apresentação de Jesus no templo e a purificação da Virgem Maria. Estamos ao vivo pela TV Evangelizar, pelas rádios Evangelizar. Faça seu pedido de oração. Estamos aqui unidos, rezando por você. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Minha mãe Maria, queria te falar de amor, mostrar que em meu peito aberto cultivo um jardim em flor, cultivo um jardim. Te machucar, cultivo um jardim tão lindo, rosas perfumadas pra te ofertar. Quinto mistério gozoso, contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Estamos ao vivo pela TV Evangelizar,
pelas rádios evangelizar. Faça seu pedido de oração. Este é o quinto mistério. Faça seu pedido e nós estamos unidos rezando por você. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Caso eu cair, não me deixe desistir, me ajude a levar a minha cruz, ó Santa Mãe, traga aqui os meus pedidos, me proteja, eu vos suplico, nos caminhos que me levam a Jesus. Agradecimento. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos maternais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecer, nós saudamos com uma salve, rainha. Salve, rainha, mãe de misericórdia,
vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos que a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Gratidão a você que reza conosco e que continuará rezando conosco na programação deste sábado aqui na TV Evangelizar. Você também que nos acompanhava pelas rádios Evangelizar, a nossa gratidão. Continue ligando para nós, 041-3221-6060. Faça o seu pedido de oração e torne-se também um associado da obra Evangelizar é Preciso, porque juntos nós evangelizamos mais. Você fica agora então com o filme O Sapateiro. Deus te abençoe, até mais.